Olá, boa noite. Gangorra na bomba. Somente em julho, o valor cobrado pela gasolina e pelo diesel no país já mudou 5 vezes. Na esteira da nova política de preços da Petrobras, o panorama de hoje faz uma análise da realidade do setor. Quanto custa abastecer o carro e por que tanta diferença de preço? Qual o peso dos impostos em cada litro de combustível? Como é feito o controle de qualidade do produto que usamos nos nossos automóveis? O cuidado na hora de escolher o posto que pode fazer a diferença no bolso. Veja também, Rio Grande do Sul registra a manhã mais fria do ano. E a rede de acolhimento para atender a população de rua durante o inverno. Em vigor desde o início do mês, a nova política da Petrobras liberou ajustes diários no preço dos combustíveis para acompanhar a cotação internacional. Somente em julho, foram 5 mudanças no valor da gasolina e do óleo diesel. É uma verdadeira gangorra que sobe e desce de acordo com o mercado. E para chegar àquele preço que aparece na bomba, é preciso muito cálculo e jogo de corpo. A bomba começa a abastecer, mas nem sempre o motorista sabe pelo que está pagando. Tu tens ideia do que compõe esse preço até chegar a esses R$ 3,48 que tu vais pagar hoje? Não tenho. Na verdade, não. Eu sei que a metade é imposto. Os impostos correspondem mesmo a 42% do valor do litro da gasolina. Mas uma curiosidade, eles não são cobrados na nota fiscal do consumidor. É que o valor pago na bomba inclui todos os custos da cadeia de produção, da refinaria, as distribuidoras, até os postos de revenda ao consumidor. O ICMS, por exemplo, é de 30% aqui no Rio Grande do Sul e é cobrado na refinaria, através de um preço médio ponderado, calculado pelo Tesouro do Estado. A gente tem uma pesquisa que a gente tem condições de fazer diária, semanal, porque a gente cruza as informações da nota fiscal eletrônica da distribuidora, das distribuidoras ou da refinaria e consegue pegar as notas fiscais do consumidor eletrônico lá nos postos de combustíveis. Então, a gente tem condição de fazer pesquisa online, se a gente quiser. Como os preços estão variando muito na bomba, então a gente está fazendo as pesquisas e está publicando uma pesquisa mensal. A Petrobras considerou as principais capitais do país e chegou a uma proporção média para a composição do valor do litro da gasolina. 27% são os custos de operação da refinaria. 12% vem da adição do etanol anidro à composição. 11% são dos impostos federais, CID, PIS/PASEP e COFINS. 31% são os estaduais com o ICMS e 19% é o custo da distribuição e da revenda. O valor da refinaria sofre hoje as influências do mercado internacional. Como a Petrobras perdeu mercado para as importações, nos últimos meses, a empresa já fez 2 mudanças na política de preços. Agora, os ajustes podem ser até diários. Importante para o consumidor poder cada vez mais observar o preço na bomba, porque pode estar variando dentro do mesmo dia, inclusive, e poder aproveitar, porque isso pode ter um efeito com que a concorrência aumente e o preço acabe reduzindo. Mas claro que existe uma diferença entre os postos e que o consumidor tem que estar atento para poder abastecer num preço mais baixo possível. Os consumidores vêm notando e fazendo as próprias estratégias para a diferença de preços de uma cidade, de um bairro e até de um posto para o outro. A gente nota assim, ó, quando enche o tanque. A diferença é bem grande. Tu costuma fazer como? Espera esvaziar o tanque ou procura o melhor preço? Todo dia. Todo dia o melhor preço. Acho que quando vê tem que aproveitar, né? Tem que colocar a gasolina antes que haja uma reviravolta novamente. Donos de postos explicam que nem sempre a variação da Petrobras, principalmente de queda no preço, é repassada pelas distribuidoras. Além das bandeiras diferentes e de custos operacionais diversos, como aluguel, energia elétrica ou o tamanho da equipe, a livre concorrência muitas vezes manda no preço. Não se faz formatação de preços a partir de cálculos e do seu custo fixo, não. Se faz a formatação de preço olhando para o vizinho.
o que é um absoluto equívoco, né? Porque se o vizinho tem, por exemplo, vamos admitir que o vizinho seja proprietário do seu imóvel, ele já não vai ter o custo de locação. Quer dizer, cada um deveria formatar seu preço em cima do seu custo fixo, em cima das suas ansiedades, das suas, dos seus anseios, de quanto quer ganhar, enfim. Realmente o segmento está trabalhando a sua grande maioria no vermelho. Quando consigo baixar alguma coisa, eu repasso. Mas está ficando muito difícil dessa maneira que está, porque não é uma baixa contínua ou uma alta contínua, é uma gangorra. A força do consumidor está em pesquisar. À medida em que um posto reduz, ele vai, se as pessoas estão de olho nisso, vão começar a demandar cada vez mais dele, os outros postos vão perder mercado, vão ter que reduzir o preço para se adequar a essa nova média de mercado. Então é importante o consumidor fazer essa escolha pensando no preço e estar de olho quando é anunciada uma queda, que ele possa observar se na bomba houve essa queda de fato, que ele abasteça lá, porque isso vai forçar com que os outros postos também sigam aquela força de mercado. E para conversar com a gente sobre o sobe e desce dos preços dos combustíveis e os motivos que levam a tanta variação, nós estamos recebendo o economista Edson Silva. Boa noite, Edson. Seja bem-vindo ao Panorama. Boa noite, Fernanda. Você de casa, se quiser participar com a gente, mande a sua mensagem através dos nossos contatos que estão aparecendo aí na sua tela. Bom, Edson, o que mudou na política de preço com essa influência internacional? Na verdade, não é tanta influência internacional. O que mudou foi a política adotada pela Petrobras para com os preços dos derivados de petróleo, né? Uhum. Gasolina e diesel e, mais recentemente, também o gás de cozinha, o GLP. A Petrobras, em função do seu alto endividamento, resolveu sinalizar para o mercado investidor que a política de preços passou a ser diferente. Antes, os preços da Petrobras eram determinados por uma certa lógica do governo de combate à inflação. Eles não seguiam o comportamento dos preços no mercado internacional. Uhum. O que mudou desde 14 de outubro do ano passado é que a Petrobras decidiu reajustar os preços para mais ou para menos mensalmente, de acordo com a variação dos derivados de petróleo no mercado internacional e também de acordo com a variação cambial, de acordo com a valorização ou não do real em relação ao dólar. Então, ela tomou essas duas referências, preço no mercado internacional e câmbio e o dólar em relação ao real. Como os preços no mercado internacional estão em baixa e como o dólar também no mercado brasileiro está em baixa, essa lógica da Petrobras de variar os preços de acordo com os preços internacionais resultou em quedas sucessivas dos preços da gasolina e do diesel. Mais recentemente, a Petrobras fez uma outra alteração. Os reajustes passam a ser, possivelmente, diariamente. E para o consumidor, isso é bom? É muito bom. É muito bom porque a nossa gasolina, relativamente ao mercado internacional, ela era muito cara. Uhum. Né? Por consequência, a partir desta política adotada pela Petrobras, há quase 10 meses, os preços estão caindo sucessivamente. Sim. Você tem ideia em relação a esse período em que a Petrobras adotou essa política, que a referência é 14 de outubro, a gasolina no Rio Grande do Sul já sofreu uma redução de 6,4% e em Porto Alegre de 6,8%. É verdade que a inflação também está caindo, sim, mas se dependesse dos preços dos combustíveis, a inflação cairia muito mais ainda, porque os preços da gasolina e do diesel efetivamente estão caindo em função dessa nova orientação da Petrobras. Uhum. Então, o que ela quer, a nova direção da Petrobras, é sinalizar para os investidores que eles invistam também em refinarias, em processamento de petróleo, porque o horizonte, quando a economia voltar a aquecer, o horizonte é de falta de combustíveis. Então, por isso a Petrobras, então a Petrobras, com essa política de preços, uma política, repito, ajustada ao que ocorre no mercado internacional, sim, ela está sinalizando que vale a pena o investidor colocar dinheiro em refinaria.
e não ser somente a Petrobras que tem a refinaria. Ok, eu te convido, né, a assistir com a gente uma matéria que mostra que em uma viagem de férias ou de negócios pelo Rio Grande do Sul, dá para perceber, as pessoas podem ter reparado, que o preço dos combustíveis costuma mudar de uma cidade para outra. Em alguns casos, as diferenças são bem significativas, atraindo motoristas de localidades próximas. Com a ajuda das nossas parceiras, nós vamos conhecer agora alguns dos preços praticados aqui no estado. Aqui em Novo Hamburgo, o preço da gasolina mais cara não chega a R$ 3,20, mas alguns postos, como este aqui, comercializam combustível até R$ 3,05. Novo Hamburgo tem a gasolina mais barata do estado. Em Caxias do Sul, nesta terça-feira, dia 18 de julho, o preço médio da gasolina comum encontrado por nossa equipe de reportagem foi de R$ 3,48. Porém, durante a última semana, ocorreu uma verdadeira guerra no preço dos combustíveis aqui na cidade. Os preços chegaram a cair para R$ 3,19. Segundo o gerente aqui do posto, o que ocorreu foi uma verdadeira guerra de mercado e eles quase não tiveram margem de lucro. Em Rivera, o preço médio da gasolina aditivada tem o custo de R$ 45,90, o que equivale a R$ 5,11. Já no Brasil, o preço da gasolina no litro está em R$ 3,70. Alguns postos ainda trabalham com promoções em alguns dias, com o valor em R$ 3,60 o litro. Aqui em Rio Grande, o preço médio da gasolina comum é de R$ 3,79. A gasolina mais barata é vendida a R$ 3,76 e a mais cara a R$ 3,89. Segundo o relatório divulgado pelo Centro Integrado de Pesquisas da Universidade Federal do Rio Grande, o município apresenta o 10º maior preço médio entre as 40 cidades pesquisadas e um forte alinhamento dos preços para a gasolina comum. Bom, continuamos conversando aqui com o economista Edson Silva. A gente viu uma variação grande ali de preços, né? Por que que essa variação é tão grande de uma cidade para outra dentro do estado? Aí ocorrem vários fatores. Você tem situações em que tem maior competição, e se tem maior competição, por consequência, os preços tendem a serem menores. Tem um fator muito significativo, que é o de logística. Uhum. Embora isso não se aplica à situação de Rio Grande e Pelotas. Rio Grande tem uma refinaria, que é a refinaria rio-grandense, a ex-refinaria Ipiranga. E, no entanto, Rio Grande tem um dos preços mais altos do estado, conforme a reportagem demonstrou aí. Né? É Por que uma que certa incógnita isso, por que que o preço em Rio Grande é tão caro. Há distorções. Você tem situações em que... Rio Grande, por exemplo, embora tenha refinaria, há situações, há momentos em que o petróleo vem de Rio Grande para Canoas, é processado aqui e vai gasolina para Rio Grande. É uma logística maluca essa, sim, mas há momentos em que isso ocorre. Né? Então, eu diria que, sobretudo, essa diferença de preços se explica, na maioria dos casos, não em todos, na maioria dos casos, se explica por conta de logística. Uhum. Tem municípios que o combustível vem de regiões muito distantes. Né? Outros, como aqui Canoas, por exemplo, tem a refinaria aqui próxima, né? Que é a refinaria Alberto Pasqualini. Então, eu diria que, sobretudo, é o tema da logística, o custo do transporte para transportar o combustível até aquele município, em grande medida, explica por que essa diferença. E além do custo desse deslocamento, aí, os impostos também são uma parcela salgada aí desse preço final que o consumidor paga? Os impostos não têm muito impacto, não, porque eles são comuns a todos. Uhum. Né? Os impostos nos combustíveis, eles são calculados e são recolhidos pela Fazenda através de um sistema chamado substituição tributária. Então, somente a refinaria paga. Sim. Então, a refinaria paga pelo resto da cadeia, quer dizer, ela recolhe pelo resto da cadeia. Ela paga a parte da refinaria, paga a parte da distribuidora e paga a parte dos postos de combustíveis. Quer dizer, todos pagam, mas quem recolhe é a refinaria. E o imposto principal é o ICMS, que é igual em qualquer município do Rio Grande do Sul. Uhum. O Rio Grande do Sul tem uma das cargas tributárias sobre combustíveis mais elevadas do Brasil. Sim. Do Brasil. O nosso ICMS aqui só perde
para o Rio de Janeiro. Uhum. 31% o nosso, né? É um dos mais altos do Brasil. Os demais impostos são comuns também em qualquer município, né? Além do ICMS, tem a PIS/COFINS, que também é a mesma taxa para todos os estados. Uhum. Né? Então, a carga tributária é igual em Porto Alegre, em Rio Grande, em Pelotas, em Jaguarão, em Livramento, é a mesma carga tributária. Ok. Edson, continua aqui com a gente, então, até o próximo bloco, quando a gente vai ver que, além do preço, a qualidade também é uma preocupação aí dos motoristas na hora de abastecer. E o frio está batendo recordes nos últimos dias e, se está sendo difícil para quem pode amenizar as temperaturas, imagine para quem não tem condições para isso. Nós vamos fazer um contato com a repórter Dalva Bavaresco, que está no centro de Porto Alegre, para falar sobre a situação dos moradores em situação de rua nessa semana gelada. Boa noite, Dalva. Boa noite, Fernanda. Boa noite a todos. Pois é, para quem vive nas ruas, realmente o inverno pode ser bastante perigoso. Hoje é uma noite bastante gelada. A gente tem, por enquanto, aqui em Porto Alegre, em torno de 8, 9 graus. Eu falo direto do viaduto da Borges de Medeiros. Estou aqui embaixo do viaduto da Borges, no centro de Porto Alegre, onde muitas pessoas buscam abrigo. Como vocês podem ver, já tem gente montando as suas barracas, preparando colchonete, cobertor, tudo que pode para conseguir aquecer um pouquinho essa noite gelada. Mas outra coisa que está aquecendo a noite gelada é a solidariedade. Do meu lado, vocês podem ver que tem um grupo fazendo distribuição de roupas que acabaram de ser doadas. Roupas que estão sendo distribuídas para pessoas em situação de rua. E aqui atrás tem também distribuição de comida. Um grupo que sempre, nas terças-feiras, vem aqui até o centro de Porto Alegre fazer distribuição de carreteiro. E um dos integrantes desse grupo, que é o GAD, o Grupo Alavancando a Dignidade, é o Nubem, que está aqui ao meu lado. Nubem, boa noite. Sempre, então, terça-feira, há 15 anos, distribuindo comida. É, boa noite, Dalva. Boa noite, Fernanda. De fato, o grupo Alavancando a Dignidade nasceu há 15 anos, aproximadamente. Claro que tu estás vendo hoje nós distribuindo comida e distribuindo roupas. Este não é o fim, exatamente, do nosso grupo, porque, como o próprio nome está dizendo, nós estamos tentando alavancar a dignidade da população em situação de rua de Porto Alegre. Agora, não é possível que uma pessoa com barriga vazia possa ter dignidade. Então, nós começamos exatamente com a parte da alimentação e com a parte do vestuário, principalmente quando está no frio. O povo, o pessoal de rua de Porto Alegre, na verdade, passa muita dificuldade no inverno, não é a mesma coisa que no Rio, por exemplo, não é, Dalva? Com certeza, que o nosso inverno é bem mais rigoroso. Obrigada, exatamente. Nubem. Um abraço. A gente também vai conversar agora com uma representante da prefeitura, aqui ao meu lado, Patrícia Mônaco. Patrícia, boa noite. Eu gostaria de saber de você qual é o trabalho da prefeitura para garantir que haja vaga nos albergues. A gente sabe que tem muito mais morador em situação de rua no momento do que vaga em albergue. Como resolver essa equação? Primeiro, assim, na Operação Inverno, nós estamos vivendo a Operação Inverno na cidade, né? A Operação Inverno é um momento em que a gente aumenta vagas, especialmente nos albergues, justamente para que tentar minorar a questão do frio, né? Então, são 90 vagas, hoje nós temos a capacidade de cobertura de 400 vagas noturnas. Sim, nós temos realmente muito menos vagas do que a capacidade das pessoas em situação de rua, são muito mais pessoas. O mais interessante disso é que nós não temos cumprido todas as metas. Por exemplo, noite passada, com todo aquele frio, né, e estava muito frio, sobraram 60 vagas no albergue municipal e no albergue Felipe Dil, que é o albergue atrás da Igreja dos Navegantes. Então, eu acabo pensando, por conhecer a população de rua há mais tempo, que não é só uma questão de oferta de vaga, é uma questão também de adaptação aos espaços. Então, agora, uma reclamação bastante comum, conversando aqui, inclusive, com os moradores de rua, é o horário que eles têm que deixar o albergue pela manhã, porque é bastante cedo, às vezes 5, no máximo 7 horas da manhã, e que, portanto, às vezes não adiantaria também sair tão cedo, não cobre as necessidades deles. O que se pode fazer a respeito? Essa é uma equação que a gente vem tentando resolver, porque o que acontece? Hoje nós temos uma carga horária dos funcionários que trabalham, que ela é de 12 horas noturna.
Então, nós teríamos que estender o horário desse trabalhador para que ele pudesse cumprir um horário para além das 7 horas da manhã. É algo que a gente vem pensando e tentando trabalhar nessa equação. Eu acredito que se a gente fizer isso, a gente vai poder experimentar se é só isso mesmo, né? Eu trabalhei muito tempo em albergue e não é só a questão do horário de acordar. Eu acho que é a questão das regras também dos albergues, né? Porque é um lugar que, por ser de ampla convivência, tem 150 pessoas por noite, tu não pode, por exemplo, trabalhar com a ideia de que as pessoas usem drogas ou usem álcool lá dentro. Então, para além do horário, eu acho que existem outros impeditivos, não só esse. Muito obrigada, Patrícia. E só para a gente encerrar, a Catiúli também está aqui pronta para conversar com a gente. Oi! Catiúli, você falava que também não gosta muito de albergue, né? Não. Por quê? Porque você quer se levantar cedo, eu não gosto de me levantar cedo, entendeu? Eu gosto de dormir 3 horas, 4 horas da tarde, entendeu? E nos albergues tem que levantar 6 horas, 7 horas da manhã e eu não gosto. E como é que faz para encarar o frio, para driblar o frio aí nessas madrugadas geladas? Quem é morador de rua tem que sofrer bastante. Tem que, ó, aguentar no peito. Eu aguento no peito desde meus 11 anos de idade na rua. Tô com 29 anos na minha cara. Entendeu? Eu aguento no peito, eu aguento no coração. Durmo na rua, durmo na pedra, às vezes. E como é que é quando vocês recebem, pelo menos, aí uma ajuda, no caso? Vem de coração, vem do amor, vem do carinho. Eles saem de dentro da baia deles pra trazer rango pra nós aqui. Eles saem do frio, saem da chuva, vem com chuva, vem com frio, pra trazer rango pra nós aqui. A minha véia, o meu véio lindo. Eu amo meu coroa. Tá aí, então. Obrigada, Catiúli. Fica aí o agradecimento de quem reconhece aí o esforço do pessoal que vem trazer comida, vem ajudar. E para quem também quer colaborar com as pessoas que estão passando dificuldade nesses momentos, principalmente durante o inverno, a campanha do agasalho faz um pedido. Cobertor é o que mais falta para a campanha do agasalho. Então a gente vai colocar aí os contatos na tela de novo para quem puder ajudar fazer a sua doação, tanto no interior do estado como na capital. Através dos contatos você descobre o melhor lugar para doar. Fernanda, durante o programa a gente volta trazendo mais informações aí sobre o frio e a previsão do tempo para amanhã. Até mais. Então tá, até daqui a pouco, Dalva. E foram entregues hoje 64 viaturas ao Instituto Geral de Perícias e à Polícia Civil. No total, o investimento do governo foi de mais de R$5.300.000. Os veículos serão distribuídos em Porto Alegre, Novo Hamburgo, Caxias do Sul, Santa Maria, Passo Fundo, Pelotas e Santo Ângelo. Confira outras notícias no resumo do dia. A Legião da Boa Vontade começou a entregar doações arrecadadas na campanha Diga Sim, para minimizar os efeitos do frio do inverno. No total, foram entregues mais de 2.600 cobertores a famílias atendidas pela LBV e parceiras. Hoje foram atendidas as fundações Fé e Alegria e amanhã vai ser a vez de moradores do conjunto residencial Mário Quintana, ambos na Vila Farrapos, na zona norte da capital. E o frio lotou as emergências de diversos hospitais de Porto Alegre. O Hospital de Clínicas está superlotado, atendendo mais que o dobro da capacidade de 41 leitos. No Conceição, são 64 leitos para 78 pacientes internados, sendo que o Hospital da Criança está com o dobro da lotação de 14 leitos. Já a Santa Casa de Misericórdia tem 24 leitos ocupados e um excesso de 12 pacientes, sendo que a área de convênios também está superlotada. Participe do Panorama com a gente. Mande a sua mensagem com perguntas ou comentários pelas nossas redes sociais, nos contatos que estão aparecendo aí na sua tela. A sua participação é sempre muito bem-vinda. E ainda hoje, veja como foi o dia mais frio do ano no estado. E os cuidados na hora de escolher o posto para garantir a qualidade do combustível. É daqui a pouco. A variedade de postos, preços e tipos de combustíveis muitas vezes confundem a cabeça do consumidor. Mas um dos itens mais importantes nessa lista é a qualidade do combustível. Pouca gente sabe, mas na hora de abastecer, o consumidor pode pedir ao posto que realize testes para confirmar a qualidade do combustível. O combustível é uma coisa que, no fundo, onera muito, pois ele não sendo de boa qualidade, causa problemas nos bicos e tudo mais, então isso é um problema sério, assim.
Neste posto, onde são comercializados cerca de 400 mil litros mensais, o controle é diário. Por lei, a refinaria envia o produto já com relatório detalhado, mas é obrigatório que a empresa repita os testes quando recebe o combustível, verificando o aspecto, densidade e temperatura, para detectar possíveis falhas. Entre os testes que a gente já mostrou, o Valdinei também faz um outro teste, que é para verificar a quantidade de etanol no combustível. É mais ou menos isso aí, né, Valdinei? Isso aí. Acrescentar isso aí. Água? Uhum. Vou acrescentar água até os 100 ml. O parâmetro para se estar ok tem que ficar no 60, aonde ficou. Porque se tiver na quantidade de álcool a mais ou a menos, ela não fica no 60. Né? A gente faz esse teste para mostrar para o cliente que o produto está dentro das normas, tá? Trabalhamos também com a aferição de 20 litros, que depois a gente vai, vai colocar, que é para o cliente ter certeza de qual é a vazão que sai quando ele abastece, porque fica aquela dúvida. Ah, mas a quantidade que não está correta, foi menos combustível do que eu comprei. Então a gente faz também para mostrar que está dentro, colocou 20 litros, vai ter 20 litros, né? Dentro da rede a gente tem um responsável ambiental, onde que cuida também a questão de contaminação de solo, é a nossa preocupação muito grande, ter canaleta. Então, essa toda é um processo que a gente tem, que a gente foi criando em função da qualidade para o nosso cliente. Né? Hoje, além do preço, quem abastece tem um cuidado maior com a procedência e a qualidade, principalmente para não passar por uma experiência ruim. Que uma ocasião eu abasteci num posto na estrada, assim, não me preocupei com isso e logo em seguida tive problema com o carro. E constatado que foi problema de combustível e eu não peguei nota, não peguei nada. Para não se arrepender, como aconteceu com o Gerson, essa é uma das dicas importantes. Fique atento, exija a nota fiscal. Ela é prova e identifica o que foi adquirido. Preste atenção se o posto exibe os preços em um painel. Os valores devem ser iguais aos da bomba. Veja se o posto informa a origem dos produtos. Os sem distribuidora exclusiva precisam informar qual a procedência. E confira se está destacado se o combustível fornecido é comum ou aditivado. Suspeitando de irregularidade, o consumidor pode informar o ocorrido à Agência Nacional do Petróleo, que é o órgão regulador das indústrias de petróleo, gás natural e de biocombustíveis no Brasil. Aqui no estúdio nós continuamos conversando com o economista Edson Silva. Bom, Edson, na prática, a Agência Nacional de Petróleo, ela consegue organizar isso, controlar essa questão? Consegue, sim. Hoje, Fernanda, nós temos um combustível de muito boa qualidade. Uhum. Os nossos níveis de qualidade se equiparam aos níveis internacionais. E a ANP tem um programa, que é um programa de monitoramento da qualidade, através de convênio com várias universidades em todo o Brasil. Essas universidades recebem uma verba da ANP e elas são encarregadas de fazer o monitoramento da qualidade da gasolina, do diesel e do etanol. Então, o laboratório da universidade coleta o produto por amostragem em vários postos, processa em laboratório a qualidade desses combustíveis e comunica o resultado à ANP. Sempre que o laboratório detecta alguma improcedência, automaticamente e imediatamente o laboratório da universidade comunica à ANP e a ANP vai em loco fazer o monitoramento, fazer a fiscalização naquele posto específico que recebeu do laboratório a informação de que o combustível não estava adequado. Né? Uhum. De maneira que os nossos níveis, repito, são de qualidade, são bons. Muito bons. Uhum. Além daquelas... Além do que, só desculpe, a fiscalização exercida pela ANP sempre procura fazer um teste in loco. Sim. Os fiscais têm equipamentos para fazer essa fiscalização, esse controle, e em cada ação de fiscalização a ANP verifica a qualidade dos combustíveis. Uhum. Além das dicas que a gente viu ali na matéria... Muito boa, por sinal. Por exemplo, um preço muito baixo pode ser aí um indicativo de que tem alguma coisa errada com esse combustível? Não necessariamente. A cultura do consumidor, uhum, é uma cultura ainda que está marcada por adulterações havidas no passado. Uhum. Né?
Hoje, como há um mecanismo de controle muito eficiente por parte da ANP, da Agência Nacional do Petróleo, preço baixo necessariamente não significa dizer, pelo menos aqui no Rio Grande do Sul, em outros estados, em outras cidades, em outros municípios, há circunstâncias em que um preço muito baixo pode ser indicativo de combustível adulterado. Mas no Rio Grande do Sul, para quem nós estamos falando, o preço baixo não significa que é um combustível adulterado. É possível um preço baixo com produto de qualidade. É possível, exatamente. Bom, ainda sobre adulteração, nós vamos mostrar que para zelar aí pela qualidade do combustível, o consumidor deve estar sempre atento na hora de escolher o posto onde vai abastecer. Abastecer o carro é um gesto de confiança. Por lei, parte da gasolina que usamos pode conter etanol. Mas como saber se a proporção está correta? São várias as fraudes possíveis nos combustíveis. Muitas vezes o pessoal coloca um pouco mais de álcool na gasolina, que aí aumenta o volume de um produto mais barato. É uma das coisas. A outra que algumas transportadoras, algumas empresas que fazem adulteração, adicionam solvente, quase na mesma cor da gasolina, que visualmente o consumidor não percebe, mas o carro vai sofrer com isso. Aqui no estado, o Laboratório da Fundação de Ciência e Tecnologia realiza vários testes para saber se o combustível atende aos parâmetros da Agência Nacional de Petróleo. Transportadoras que costumam comprar grandes quantidades e donos de postos que desconfiam da mistura da distribuidora são os principais clientes. Mas qualquer pessoa pode levar uma amostra para análise. O que a gente faz aqui, na verdade, nós não dizemos o que foi adulterado, basicamente. A gente diz que está fora dos padrões das normas que a ANP diz. Então, a gente acaba dizendo, por consequência, que não está nos padrões, então está adulterado. O laboratório da Cientec foi criado em 2003, quando surgiram denúncias de adulteração de combustíveis em todo o país. Através de um convênio, a Cientec ajudou a identificar as fraudes. O Ministério Público Estadual vai agora fechar o cerco às quadrilhas que adulteram combustíveis no estado. Através de um convênio que prevê atuação conjunta da Secretaria de Segurança e Metro, Cientec e a refinaria Alberto Pasqualini, a Justiça quer agilizar as investigações e prender os responsáveis. Denúncias sobre adulterações devem ser feitas para a Agência Nacional do Petróleo. Mas o PROCON dá dicas sobre os direitos do consumidor no posto de combustível. Quando abastecer, fazer a solicitação na nota fiscal, lembrando que o comprovante, aquele do cartão de crédito, cartão de débito, é um comprovante de pagamento, não é a nota fiscal per si. O que o consumidor tem que estar atento também é verificar se tem o preço na bomba, isso é importante. Verificar que ele tem a possibilidade, se ele desconfiar e não for um posto com uma bandeira reconhecida, ele pode pedir o teste na proveta, para o frentista e verificar se ele quer ou não abastecer ali diante da qualidade que for apresentada nesse teste, né? São algumas situações que a gente sempre recomenda. Bom, seguimos aqui então com o nosso entrevistado, o economista Edson Silva. Edson, quais são as adulterações mais comuns? Várias delas foram citadas na matéria. São aquelas ali mesmo. Há uma situação que está preocupando e que começou a ressurgir, não aqui no estado. São raríssimos os casos ocorridos aqui no estado, mas tem acontecido muito no mercado de São Paulo, do Rio de Janeiro, que é a adulteração na bomba, né? Há uma quadrilha atuando por aí afora, no Paraná, já foram constatados vários casos, em que um chip é introduzido na bomba, de maneira que o que é abastecido no tanque é bem menos do que está registrado no visor, e aquilo que o consumidor paga. A mistura de solvente na gasolina também é outra prática comum quando tem adulteração, ou então colocar mais etanol do que o que é definido pela ANP, que é de 27%. Essas são as adulterações mais comuns. Sim, e a gente estava falando ali dos preços, né, que a gente daqui a pouco está com traumas aí passados. Muita gente também não gosta de abastecer em postos que não têm bandeiras conhecidas. Isso procede ou também mudou nesses últimos tempos? Dá para confiar? Dá para confiar. O mercado de combustíveis no varejo, ele é constituído de postos embandeirados,
são postos que ostentam o nome de uma distribuidora, ou então postos de bandeira branca. Há uma cultura que também vem do período de muita malandragem no mercado de combustíveis, que levou o consumidor a acreditar que o posto bandeira branca é um posto que vende combustível adulterado. Sim. Não é verdade. O posto bandeira branca, ele, em geral, tem condições de oferecer um preço menor do que o preço o posto embandeirado. Às vezes, o bandeira vende também por um preço menor do que o bandeira branca. Né? Uhum. Mas como o posto bandeira branca ele pode adquirir de qualquer distribuidora, ele consegue, na maioria das vezes, oferecer um preço menor. Mas essa cultura não corresponde também não aos dias de hoje, mais. Porque os mecanismos de controle da ANP, do Ministério Público, sobretudo, são mecanismos que deram mais estabilidade e mais garantia ao consumidor de seriedade no mercado. Uhum. Mas é sempre bom ter cuidado. Né? Uhum. Hoje, o consumidor tem vários mecanismos, várias formas de exercer o seu papel de controle também. Sim. Por exemplo, se o consumidor desconfia que aquele posto pode estar fazendo malandragem na bomba, em geral, quando o carro vai se aproximando para abastecer, o frentista sempre chama ele para uma determinada bomba. Ele não precisa ir abastecer naquela bomba. Uhum. Ele abastece na bomba que ele quer, não na bomba que o frentista está apontando. Sim. Há situações em que, não é o caso aqui do estado, né, mas eu conheço situações em outros estados, em que o frentista induz o consumidor a abastecer naquela bomba que está alterada. Uhum. Então, por cautela, é sempre bom abastecer na bomba que você quer, sim, não na bomba que o frentista está indicando. É outra forma de controlar. Pequenos a gasolina macetes. Comum, a gasolina comum ela deve ter uma cor entre branca e amarela. Ela não pode ter uma cor diferente. Uhum. A gasolina aditivada, as distribuidoras podem colocar um corante e ter a gasolina de determinada cor. Ela só não pode ter cor azul nem cor rosa, uhum, porque são cores separadas para outro tipo de combustível. Então, a gasolina aditivada ela tem uma cor diferenciada da gasolina comum. Então, essa é outra forma do consumidor também exercer o controle. Então, o balde aferidor. Isso ajuda bastante. O balde aferidor, ele é um balde de 20 litros. O consumidor tem o direito de exigir do frentista fazer o teste nesse balde aferidor. Uhum. Ele vai 20 litros e pode variar de 20 mililitros para cima ou para baixo. Né? Uhum. Se der mais ou menos do que isso, aquela bomba está abastecendo menos do que é indicado para ir no tanque. Ok. Bom, Edson, muito obrigada pela tua participação aqui no Panorama hoje, esclarecendo aí para a gente essas novas regras. Novas e antigas. Novas e antigas. Muito obrigada. Eu que agradeço pela oportunidade. Manifestação de moradores de ocupações fecha avenida na capital. Confiscada a maior apreensão de LSD no estado. E Ministério Público do Trabalho faz operação na região norte. Confirem mais um giro de notícias. Moradores de duas ocupações na zona norte de Porto Alegre protestaram hoje de manhã na Avenida Assis Brasil. A manifestação bloqueou parcialmente o trânsito por quase 4 horas. O motivo do protesto era a possível reintegração de posse das ocupações Senhor do Bonfim, na Assis Brasil, e Porto Novo, no Porto Seco. Os manifestantes cobravam a presença de algum representante da prefeitura da capital para uma negociação, mas ninguém apareceu. A Polícia Civil apreendeu carga de LSD avaliada em R$500.000. Segundo o DENARC, é a maior apreensão desse tipo de droga já realizada no estado. Foram quase 5 mil pontos de LSD confiscados na rodoviária de Caxias do Sul. O produto estava na bolsa de uma jovem que foi presa em flagrante no momento em que desembarcou do ônibus. Segundo a polícia, a droga deve ser proveniente da Holanda. O Ministério Público do Trabalho realizou hoje operação em frigorífico de Sananduva, no norte do estado. A força-tarefa segue até o final da semana, quando a empresa visitada com mais de 500 funcionários será notificada dos resultados da inspeção. A ação integra o projeto do MPT de adequação das condições de trabalho nos frigoríficos, que visa a redução das doenças decorrentes da atividade nesses locais.
Depois do intervalo, veja a previsão do tempo para esta quarta-feira. E o amanhecer gelado que marcou o dia mais frio do ano no Rio Grande do Sul. Não perca, é daqui a pouco. E o frio tomou mesmo conta do estado. Em Erechim, na região norte, fez 3 graus negativos no amanhecer. Mas se as temperaturas assustam, as imagens encantam. O dia mais frio dos últimos anos em Erechim começou com muita geada e temperaturas negativas. Quem precisou sair à rua teve que caprichar na vestimenta e tirar os casacos mais grossos do armário. Agora que fez as últimas semanas, fez um dia de frio, né? A gente já está guardando, arrumando mais as roupas, né? Tudo se preparando, tirando os casacos do roupeiro, se preparando, né, para noites de frio. Esse inverno aí foi diferente dos outros, que tava quente esses dias atrás, né? E agora resolveu esfriar de meio ligeirinho. A gente acostumou com o calor, surpreendeu, né? Aqui em Erechim, neste que foi considerado o dia mais frio dos últimos anos, as menores temperaturas ocorreram entre as 3 e as 7 da manhã, quando os termômetros na cidade marcaram menos 3 graus. Esse pessoal aqui deste ponto de táxi, que trabalha 24 horas por dia e precisou enfrentar toda essa friagem, além de se agasalhar bem, precisou contar com uma ajudinha extra desta lareira, que foi colocada bem aqui para esses dias mais frios. Devido ao pessoal que trabalha de noite, né? Porque nós de dia ainda temos o sol, né? Mas os motoristas que são à noite, que trabalham à noite, optaram e deram a ideia de construir essa lareira ali, e um projeto que deu certo. De acordo com a Somar Meteorologia, o frio deve se manter no estado até a próxima sexta-feira, quando as temperaturas voltam a subir. Enquanto isso, quem comemora as baixas temperaturas são os comerciantes, que com o retorno dos dias mais frios, já tem expectativa de crescimento no número de vendas. Olha, a gente está bem otimista, a gente tem bastante coisas na loja, estamos com bastante promoções, estamos aguardando os clientes, o frio propicia para que as pessoas voltem a gastar, né? Então, assim, a gente está bem otimista, que com esse frio as vendas irão melhorar. Além disso, nesses dias mais gelados, teve muita gente que aproveitou as baixas temperaturas para registrar essas belas imagens. É bonito mesmo, né? E assim como em Erechim, o dia amanheceu branquinho em quase todo o estado. Quem tem os detalhes é a repórter Dalva Bavaresco, que volta a falar direto do centro de Porto Alegre. É contigo, Dalva. Sim, Fernanda, eu volto a falar aqui direto do viaduto da Borges de Medeiros e, como você adiantou, esta terça-feira amanheceu branquinha com registro de geada em praticamente todas as regiões. Foi a manhã mais gelada do ano. De acordo com a Metsul, o município que registrou a temperatura mais baixa ao amanhecer hoje foi Soledade, onde os termômetros marcaram 6 graus e 7 décimos abaixo de zero. Dezenas de cidades registraram temperaturas negativas hoje. Foi um daqueles dias em que é difícil sair da cama, mas para quem encarou o dia logo cedo, teve recompensa. As paisagens foram muito bonitas, como você confere agora na reportagem. O inverno gaúcho nos brindou com lindas imagens hoje. Em Morro Redondo, na região sul do estado, os termômetros marcaram 0 grau ao amanhecer e o cenário foi de tirar o fôlego. Em Pinheiro Machado, na região da Campanha, onde ontem já havia sido registrada neve granular, hoje teve água de açude que congelou, formando uma grossa camada de gelo pela manhã. A mínima registrada foi de menos 1 grau e 6 décimos, com sensação térmica de 7 graus negativos. Pelo menos durante o dia, o sol brilhou forte e ajudou a aquecer um pouquinho. Em Porto Alegre, depois de um amanhecer com mínima próxima de 0 grau, à tarde a temperatura voltou a passar dos 10, mas não foi o suficiente para espantar o frio. Para esquentar mesmo, só com muita roupa pesada.
Hoje teve desfile de casacos, mantas, toucas e luvas pela rua. Bom para essa banca que vende acessórios de inverno e teve um dia de boas vendas. E a quarta-feira vai ser mais um dia coberto de branco no amanhecer aqui no estado. Vamos ver no mapa? Só não tem previsão de geada lá para a região sul. E apesar do sol previsto para todo o estado amanhã, a massa de ar polar que está sobre o Rio Grande do Sul mantém as temperaturas muito baixas. Vai ser mais um dia com registro de mínimas negativas. Em Gramado, na Serra, mínima de 1 grau abaixo de zero e máxima que não passa dos 14. Já em São Luís Gonzaga, no noroeste, o dia começa com termômetros marcando 0 grau. À tarde, a temperatura chega aos 15. É a mesma máxima que está prevista aqui para Porto Alegre, onde a mínima fica na casa dos 3 graus. Mas, pelo menos, o tempo segue seco, sol continua predominando e ajuda a aquecer. As máximas vão aos poucos ficando um pouquinho mais agradáveis. Amanhã já sobem mais do que hoje, mas para ficar bom mesmo só lá por sexta-feira, quando em algumas cidades voltamos então a ter registro de temperaturas acima dos 20 graus. Fernanda. Ok, obrigada, Dalva. Agora mudando um pouco de assunto, você já ouviu falar em hand spinner? Também chamado apenas de spinner, a tradução do nome é a própria função do brinquedo, apenas rodar. O problema é que o Ministério da Justiça e Segurança Pública abriu investigação sobre supostas irregularidades na venda do produto, com base em relatos de acidentes registrados no exterior. Quem nos conta mais e mostra como ele virou febre e tomou conta de uma escola no interior do estado é a reportagem da TV Cachoeira. Mais um brinquedo. O spinner, para muitos, nada mais é que uma hélice de três pontas circulares feitas de plástico e metal. Okay. Tem de duas pontas, tem de três, e o meu irmão tem brilhosos. Tem um spinner bem antigo que ele pode voar planando. Criado na década de 90 para ajudar no tratamento de crianças com déficit de atenção. Mas, de repente, virou moda, virou febre. Nesta escola de Cachoeira do Sul, no horário do intervalo, a prof deixa. Aqui na escola não atrapalhou, porque a gente tem as regras são cumpridas. Eles sabem que todos os brinquedos, eles podem ser usados nos momentos de lazer, que é no recreio, ou na entrada, ou na saída, né? Em sala de aula, a gente teve um controle, né? Porque virou uma febre, todo mundo comprava, todo mundo tinha. Quem não tem, vai ter, né? Então, a gente procura sempre... A proibição, ela não existe. A gente procura sempre trabalhar o que é possível, né? A psicóloga Heloísa Torres comenta. Não existe nada, nem artigo, nem estudos científicos que digam que realmente ele é terapêutico e que ele serve, como falam, para transtorno de ansiedade ou para déficit de atenção e hiperatividade, até para autistas. Na verdade, é um brinquedo, né? E como todo brinquedo, traz benefícios e também malefícios de como, dependendo de como for utilizado. O brinquedo que está nas mãos das crianças ainda não tem certificação. E mais grave, o Inmetro reconheceu o spinner no mercado e o classificou como brinquedo recentemente. A regra diz que para o modelo ser vendido é necessário o selo do Inmetro, coisa que muitos não têm. Como existem vários tipos, tem alguns que machucam, né? Não é indicado para crianças com menores de 3 anos, porque eles soltam peças. Esse mesmo já quebrou essa peça, então descola, se a criança coloca na boca, pode engolir. Essa parte do meio também já descolou, já saiu, e a gente colocou de volta. E tem outros modelos que são de ferro e pontudos. E o comportamento daqueles alunos que têm o spinner, que brincam com ele? Tranquilo, não mudou em nada. A criança continua apresentando o mesmo comportamento. Não foi pelo uso do spinner que ele tenha ficado mais agitado, mais calmo. Não foi comprovado nada até o momento. Para a alegria da criançada, o brinquedo deve ser incluído nas tarefas de sala de aula. A gente pensa, sim, em usar como uma ferramenta didática, como temporizador, né? Com desafios, dando os cálculos, no momento de calcular, a gente girar ele, ver quanto tempo se leva, quantos giros, né? Na parte de procurar palavras, procurar letras, a gente usar ele como temporizador também. A gente vai, sim, tentar incluir ele, né? Me conta, por que tu gosta de brincar de spinner? Porque ele é legal.
e ele gira. Você fica agora com o Debate TVE, que vai analisar os impactos da Operação Lava Jato na economia do país. O Panorama volta amanhã às 7h15. Uma ótima noite para você e até lá.